strong. Bye.
Venha.
apareceu aqui, essa aqui é a Mai, gente. Ela dançou com a gente muitas vezes. Hey, sister, go, sister, so, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, so, sister, flow, sister. Thank you.
We don't spend the time.
Maurício.
Crazy little thing around.
I'm
personalidade. Eu tô vendo tanta gente com essa. Me dá um nervoso, cara. Mr. Jean tá ali, ó. Mr. Jean da Jovem Pan. Vamos dançar junto, porque junto tudo fica melhor. Senhores, esse show está acabando.
sentir o nosso vigor nas minhas caras. Senhoras e senhores, caminhando lá pra